senhora. Pronto. Obrigado. Senhor e senhora Ferreira da Silva. Sejam bem-vindos. Nós desejamos que tenham uma ótima estadia. Obrigado. Bagagens? Não, não temos. A nossa casa está pintando e a minha esposa, ela é alérgica ao cheiro da tinta. Sabe como é que é, né? Nós tivemos que dormir fora. Entendo perfeitamente. Eu também sou alérgico toda a vida. Por favor, Adriano, acompanhe o casal. Obrigado. Ser mais lindo que eu já vi. Então eu vou fazer o tempo parar. E esse amanhecer vai ser eterno. Esperei até você aparecer pra ficar apaixonado e dizer que te amo. Que cheiro bom que você tem. Doce, suave. Você tem uma pele macia, delicada. Tomorrow's a mystery. I cannot live without a dream. Vanishing from me. Energy I want. Comece a se olhar, sabia? Sou completamente apaixonada por você. Bom dia, velha Elisa. Como tem passado? Olha o assanhamento, senhor barão. Ah, que é isso, Laura. Apenas respondi o cumprimento da moça. Um pouco efusivo demais. Minha querida, aquilo que é bonito deve ser apreciado com alegria. Seca Jolie do Ato Revi. Não acha? Você está certo. A neta da Leonora Pacheco é uma menina muito graciosa. Senhor barão, baronesa. O que foi, Jurema? Nosso apartamento está pegando fogo? Muito pior que isso. Doutor Leonardo ligou e disse que... Disse o quê, criatura? Maria Eduarda sumiu? Sumiu. Sumiu no meio da noite. Já ligamos para todos os amigos, para todos os lugares que ela costuma frequentar e nada. Vocês são nossa última esperança. Por favor, me digam que ela dormiu aí. Infelizmente, meu filho, eu não posso lhe dar nenhuma notícia. Nós não sabemos nada de Maria Eduarda. Ela não dormiu aqui. É claro que se quando soubermos alguma coisa, nós avisaremos. E vocês também, por favor, qualquer coisa, nos avise. Até logo.